Pessoal, salve pessoal ligado no canal The Music House, tamo junto Prof. Clóvis, e é o seguinte, se você quer que eu faça a versão simplificada deste solo com a tablatura simplificada, deixa os teus pedidos nos comentários. Como são muitos pedidos, eu vou atender antes os comentários mais solicitados. Então o que, que eu sugiro que você faça? Que você compartilhe esse vídeo com teu amigo, tua amiga, que você sabe que gosta desse estilo de dedilhado, desse estilo de fingerstyle, e pede para ele fazer um comentário novo solicitando a música, ou simplesmente dar um up no teu comentário. Entendeu? Os mais solicitados eu farei antes. Então compartilha o vídeo e já deixa aquele like esperto. E eu quero saber o seguinte: quais são as suas dificuldades com o violão? O teu problema é ritmo? O teu problema é solo? O teu problema é fingerstyle? Deixa nos comentários desse vídeo, porque eu vou te responder gratuitamente com um dos meus mais de 400 vídeos para tentar solucionar o teu problema. Mas tem que deixar nos comentários, porque quem deixar as dificuldades escritas vai participar do sorteio do meu próximo curso, que será nos próximos dias. Eu estou lançando o curso Fingerstyle, Roberto Carlos Fingerstyle, Amado Batista, vai sair nos próximos dias, e eu tenho certeza que você não vai querer perder nenhum desses cursos novos. Quer ganhar? Então deixa nos comentários e compartilha o vídeo para ajudar o canal.